Já Perto peguei 20. do perímetro da comunidade do Porto. Entre. Nossa, perdão. Mano, fica de arma na mão, fica de arma na mão. Oxi, tu quer? Eu tô algemada, viu? Não Tá lembro. não, tá não. Tô. Não tá, você tá conseguindo mexer o Ah, eles pescoço estão aí? próximos do coqueiro aí na paralela, aí Não, não tá. da entrada Eu não sei se eu tô da de arma na comunidade. mão agora. Deixa Tá, eu descer do carro, pera aí. tá com arma, Sobre a pô. comunidade aí, tenta pegar alguma informação positiva. Eu só vou mandar o QTH onde as vetoras estão pra Comunidade do vocês Porto, verem. comunidade do Porto. Bora, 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 bora. Aqui, O ó. Carvinho tá Prepare a aqui. incursão. Próxima Hã? comunidade aí, tem um veículo Deve estar. na comunidade. Sim, mas aí ele não dá certo ele com a gente, não? Modelo. Informe que era um veículo esportivo. Algo parecido com o Lancer? O esportivo preto. Não, o Lancer não era. O Ali, dentro do pistol, dentro da comunidade? Alguma pessoa armada? Olha, dentro da comunidade eu tô vendo alguns Ô, carros. Nonem, pode patrulhar de GPM? E uma roda de. Oh, não galera. pode mais P2 não. Tá, alguns carros. Não, GTM pode patrulhar de GTM, sim. Lancer E Speed 3. também. Só que policiais, três policiais agora, no mínimo. Confirma esse modelo, beleza. A gente confirma 22 pessoas ali na roda, tá? DSL, nem armamento. Sem armamento, só tá tava conversando. Só. Visual de um Nero preto com nenhum roxo saindo daí. Caraca, mano, a polícia já tá toda aqui dentro? Não, não, não incursionou ainda, só. Só chegou, é porque eles viram duas viaturas aqui. Esse povo, tá lá. Eles estão perto da viatura ou não? Não, não, a viatura não, tá bem longe deles. A viatura tá no início da comunidade, ela não tá nem dentro. Vocês passaram. Eles já conseguiram checar emplacamento dessa aí, viatura, mano? Que viatura? Vale, eu tô perdido. Eu entrei agora em serviço, tô perdido. Sequestraram dois polícia. E daí eles pediram duas viaturas pra. Em troca. Duas viaturas? Por que duas viaturas? Pra fugir. Corre lá e tranca. Tranca a viatura. Acho que a gente não vai dropar aqui não. Você tá com o visual de alguém? Tranca aí, Victor. Me atualiza. Tá com comunidade. Coronel, as viaturas. As viaturas estão no nosso QTH aqui, bem no início da comunidade. É, então. Tá dentro da comunidade. Não foi confirmada nenhuma arma contra a Poxa. 22 pessoas. Oi, Victor. Oi. Você consegue vir até. Não, não, nenhuma arma confirmada. 22 pessoas na comunidade. O quinto andar. Quinto andar? Você não tá no morro, não? Só as duas viaturas mesmo. Gente, eu acho que a Cher morreu. Vamos lá no QTH da viatura? Recuperar as viaturas? Positivo, são esses dois TPS. Ah, bem aqui bom, mesmo. Tá ali, tá ali. Essa comunidade aí e todo mundo eu preciso que seja conduzido pra base. Eu quero saber se eles Caralho. Sabem de alguma coisa. Se tem viatura aqui, entrar no QTH. Vai ter que impulsionar, né? Vai ter que impulsionar. Vai pegar todo mundo que tá lá dentro e vai levar. Nossa, vambora. Quero que atirem gente armada. É isso. Morador pega, traz pra fora da comunidade e deixa alinhado em algum lugar. Alguma guarnição de três pessoas vai buscar um ônibus. Rápido, rápido. Eu quero uma guarnição agora, saindo daqui buscando três Seguinte, ônibus pra cá. Ó, duas viaturas vem com carrinho aqui. Vem duas viaturas com carrinho. Faz isso aqui, faz o bizarro. Passagem, vem junto. Mais uma, mais uma aqui. Cadê do outro lado aqui? Tá chegando agora. Mesmo na frente, o coronel que tá buscando ônibus. Vai. Três ônibus aqui. Volta. Vai por cima que vocês vão dar de cara com ele. Retorna. Positivo, o... é certeza. Todo mundo com a cabeça. Positivo. Só que tá por cima da comunidade, pode incursionar já. Ah, pode vencer, pode vencer todo mundo. A esquerda agora numa roda. A esquerda, você vai dar de frente com ele. Vai dar de frente com vocês aí, ó. Todo mundo sentado. E tem outros aqui dentro da casa.
Tudo, águia, telhado, tudo. Vocês que viram as características dos indivíduos, procurem esses homens aqui dentro. Nos telhados não tem ninguém. Só verifica esse prédio do lado deles aí, pichado, que tinha algumas pessoas entrando dentro. Eita aí, porra! Amarelo meio rabiscado aí, isso. Os ônibus já estão vindo, né? Prédio amarelo tá nil, eu vou olhar o telhado. A gente tá pegando os busões agora. Tá, seguinte, eu quero uma viatura aí, já pegando dois caminhando pra essa viatura, né? Cada pessoa leva um pra levador de viatura, pra essa viatura. Discussão é boa. Teve um informe da Helena, do CP, Ferese. Dá uma checada aí. Gente, silêncio aí, ó. Vai ser todo mundo. Silêncio aí, gente, deixa eu falar. Vai ser todo mundo encaminhado pra DP. E lá a gente vai ter alguns depoimentos. Por que, porra? Como assim? Vocês vão entender o que tá acontecendo, relaxa. Você é da minha casa. Sou o básico. O que a gente tá fazendo? Quero ir, não. Rapaziada. Nada, mano. O que eu vou fazer? Querer realmente pra vocês lá, pra gente saber o que aconteceu, né? Poxa. Oi, meu Deus, desculpa. O cachorro... Tá foda. Você consegue comparecer até o quinto andar, Victor? Então, eu tô no meio da incursão dentro do morro. Tá, peraí. Depois você consegue vir aqui, porque a Dick precisa muito das informações do que aconteceu com o coronel. E o coronel provavelmente não vai conseguir falar agora com a gente. Tá, depois que acabar aqui então eu vou. Sem falta. Tá, beleza. E eu vou te matar, viu? Como é que você não responde, caralho? Eu achei que tivesse morrido. É porque eu tava sendo sequestrado. Não tava com o celular, senão até respondia. Mandava até uma fotinha selfie, mas não deu. Mano, é que assim, quando liberaram, eles liberaram na rádio pra gente. Aí vocês não responderam, o coronel parou de responder também. Eu pensei, puta que pariu, véi. Não, relaxa, deu tudo certo. É, eu sei, agora eu sei, né? Mas eu vou te dar um soco quando eu te ver, cara. Relaxa, tá tudo, até véio. Mais. Tchau, beijo. Pode vir pela principal aí, da... Entendeu? Nídio. Essa aí foi Nídio. Qualquer um passa aqui. Tá vendo? Piada atrapalha. Você lembra como que era a piada daquele do cabeça? Não lembro. Caraca, aqui. Porra, é terrível. Essa daqui? Sai da minha frente, sai da minha frente. Quem tá vai na minha frente, eu vou atirar. Sai da minha frente. Vem a Valentina. Sai! Que isso? Que isso? Calma. Porra, essa, quando esse povo tá aí, porra. Esse povo tá aí, mané que mané quietou, mano. Aí, porra. Tá todo mundo desarmado aqui, porra. A casa que mané quietou, cara. Vocês não estão falando de vagabundo, né? Não vai largar, porra, velho. Não deixa ninguém sair dessa casa. Porra, entendeu? Ah, tá na nossa casa aqui, cara. Não estão falando com o bandido, não, porra. Como assim não importa, cara? Vocês não estão falando com o bandido, não, porra. O Zeno já tá chegando já. Que respeito, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vai, canta pra cá. Baixa a bola. Libera a defesa, pô. Tio aí, vai, pô. Vai, vai. Que viado. Tu não tá falando com o vagabundo, não. Ai, não é vagabundo. Eu, hein, policial, top. Porra. Que rua, cara. É o cantor de rapaz. Esse rapaz de boné roxo. Básico, viu, policial? Baixa a bola aí. Que é? Atrás de você, esse rapaz de boné roxo aí, ó. Eu, hein. Relaxou. É coisa aqui. Ninguém. Muito marrento, hein? Moleque, é daqui. Marrentão. Gente, eu não quero nenhum policial discutindo com nenhum deles. Nenhum. Não, não sabe, não, eu o chapéu de pagode, gente. Tá. Essa
gente vai brincar. Vocês são donos aqui? Eu vou descendo aqui. Ué, agora vai me obrigar a ficar calado por quê? Foi o que eu fiz. Oi, Ferido, aqui? Você tá catando o quê? Tô metendo na cabeça. Tamo com a mão na cabeça. Então, eu tô esperando a galera ficar quieto. O que está acontecendo? E... agora a polícia é assim? Espera aí. Virou a cara. Calma, Zona, isso aí. Parabéns, viu, polícia? Caralho, tá prendendo todo mundo. Depois passando pra fazer isso. Obrigado. Aí, filho. Família. Como é que é com prioridade? Que isso? Não tá ouvindo que é pra ficar com a mão na cabeça pra ser pra quem? Quem que você tá avisando nesse bagulho aí? Chega aí. Calma aí, fica aqui. Fica parado aí, pô. Calma aí. Deixei o cara passar a rádio, pra todo mundo ficar quieto. Relaxa. Que isso? Tiro! Obrigada, Ferido. Tava atirando. Vou deitar no chão. Família, é o seguinte. Vai todo mundo abaixar a cabeça e vai seguindo os policiais. Eu vou pedir ao Ferizo, Ferizo, vem aqui, por favor. Entra aí, Ferizo. Eu só vou pedir pros teus meninos terem educação com a minha família, tá ligado? Eu tenho um ônibus pra te dar, viu? Não é pra questionar, não é pra questionar. Tem um aqui, eu tava dando só de um. Cala a boca, professor. O outro tá chegando. Não é pra questionar. QTA dos ônibus aí, QTA dos ônibus. Mantém aí, eu acho que não vai ser preciso, não. Mantém fora da comunidade. Não, agora não. Negócio aí. Já tem um aqui no local já. Exatamente. Boa noite pela favela. Feliz, respeito acima de tudo, né? Vocês chegaram sem nem dar boa noite. Só o básico aí. Seguinte, aqui, ó. É, eu vou explicar. Então o procedimento tá muito mais além do que a gente esperava. Tá, entendeu? Porra! Sério, por isso foi. Ela saiu assim, ó. Entendeu? Até eu pra esperar não, vamos conseguir você da vontade do povo? Fica a dona ali, foi embora. Também. Como a gente falando aqui, é sei que alguém tem preto a cabeça. Né? Gostei desse policial aí, ele tá suave. Gostei desse policial, mano. É, esse policial aí é diferente de alguns. Diferente de uns aí, chapéu branco. Só relaxa, rapaziada, vamos conduzir. Tem algum problema, vai lançar. Vou abaixar a mão. Ô, Maicon. O que que a criança vai achar? O que a criança vai achar nós com a mão na cabeça aqui, pô? Tá, seguinte. Só mantém a distância aí. Minha mão já tá cansando aqui, pô. Não pode abaixar a mão, não? Não tem. Mão na cabeça. Aqui, mais um ônibus ou só esse ônibus aí? Quando eu fiz pra dar QTA do Domingo. Três que tirar, mas eles ficaram lá em cima porque eu acho. Rapaziada, só espera um pouquinho, pode abaixar a mão, só ficam parados aí, fechou? Tá com dor no braço, pode. Não, mas fica todos parados aí. Por isso que eu ganhei um panto. Só dá um minuto, precisamos chamar você. Vai meu cigarrinho. Bota a mão na cabeça pro chute. Bota a mão na cabeça pra quê? Pô, mas cala a boca, hein, mano. Deixa eu desalgemar você. Já falou que não é pra ficar falando, pô. A mina pediu aí, pô. O policial veio com respeito também. Segue o baile. Cuidado pra não falar muito, com a boca cheia de fome. Não, é opção agora, essa não tem direito de expressão. Pode mais falar, não. Pode falar mais, não. Não, rapaziada, vamos. Gente, mas a gente não fez nada. Tá vendo o nome do Calvin Klein e do Elder? É, o básico de óculos, careca. Senhores, a informação foi muito clara. Dentro da comunidade foram encontradas estruturas da polícia que ter crimes. Até que a gente possa entender o que aconteceu, os senhores vão ser encaminhados para prestar esclarecimento. Ninguém está sendo preso, não tem motivo de arrumar. Poderia ter chegado aqui assim, né? Tem alguns indivíduos lá no galinheiro botando armamento de grosso calibre e possível sequestro. Alguém tem algum informe sobre isso? Vez que esse tipo de coisa acontecer, a polícia aqui, vai reagir. Eu acredito que o contingente da polícia está ficando aqui na comunidade da Barra. Foi totalmente arrogante, filho. Eu não sei se o senhor conhece o princípio da proporcionalidade. O bagulho é chegar fazendo procedimento, o bagulho é chegar com falta de respeito. Se o senhor tiver qualquer tipo de reclamação, não é agora. Cadê? Não tem alguém do SAP aí? Vamos agilizar. Para de falar, Para de falar. Olha a feira! Tá rolando pastelzinho de carne. Carne, flango e queijo, hein, família? Quem quiser. Pega o queijo. Deixa o senhor falar, hein? Deixa a bagunça seria tá rolando. Seria sobre o PRV aí, Águia, pra gente subir e ficar tratando da dinheiro ou não? Tem um piloto. Tá rolando o pastel de carne, e queijo, flango. É só da ideia. Tem um piloto em QRV, porém acho que ele tá atuando pela dica.
Ele consegue levantar. Ele consegue levantar. Muito obrigado. Pode liberar ele aí, Daniel, Vini. Essa bagunça ali vai terminar em tiro, hein? Tiro no peito, gritaria e ofensas. Pra sobrevoar onde? Ele precisa de informação. Eu preciso fazer o meu trabalho. Antes de levantar, dá uma aguardada. Ô, Ita, tem como ver com o coronel? Estado, eu já paguei 10 anos, pegou a visão? 10 anos que eu vi o resto de vocês. E aí vocês estão aqui na nossa casa depois que a gente tá sem... Olha, pau quebrando aqui agora também. Eu espero que você saiba o que você tá fazendo. Sei muito bem o que eu tô fazendo. Pode se juntar aos demais, então. Coronel. Pode ir, Catar. Importante, fala, Coronel. Importante, Coronel. Eu já saí de perto. Então, Coronel. Eu tava lá à frente na negociação. E digo. Tinha um rapaz lá que tava só com a massa igual a minha aqui. Consegui ver o cabelo dele. E também o tom de deboche dele. Não vou esquecer o tom de deboche dele pra mim. Tô marcado aqui na minha cabeça. Então. E eu já. Conheci um tom de deboche ali idêntico do coronel, com o cabelo tudo certinho, eu tô suspeitando de um rapaz ali que pode ser envolvido nisso aí. Exato, viu, coronel? Mesmo deboche, mesmo jeito, igualzinho, coronel. Igualzinho. A mesma coisa. Coronel, vamos indo, o Wagner acabou de... Tem indivíduos lá no galinho, cara, armados, tá? Aonde? Ô, Mike, o Wagner, tem muito oficial aqui. Formado, ele pediu permissão pra liberar o DM66. Subiu outro Wagner pra verificar. Isso não é... Não. Arma de grosso calibre, ele falou na rádio. É. Entendi. Coronel, acho tá. Que esse cara... Olha a foto no seu celular, se não... Calma aí. Senhor, coloca todo mundo na parede aí, padrão de revista, perna aberta, mão na cabeça, revista todo mundo. Vai lá. Olha a segurança que tá tendo aqui, cara. O cara que pede respeito. Ô, rapaziada. Caralho. Por gentileza, mano. Moço pra direita, rapaz pra esquerda. Ali na parede, todo mundo. Todos os rapazes. O Madu pode me respeitar. Vamos é pra esquerda aqui, ó. Vamos é pra esquerda do coronel. Oi, Malone. Rapaz pra esquerda. Bora. Com todo mundo. Isso aí acontece todo dia, provavelmente. Não, calma. Apareceu a moça, tudo bom? Na comunidade não é do Brasil, não. O que foi, moça? Moça, vem pra cá, moça. Como assim, moça? Opa, desculpa, vou lá, tá? Dá licença aqui, tá? Baixa o braço aqui, tá fedendo. Mano! Pode revistar aí. Ô, moça, baixa o braço que tá fedendo. Dá daí, ô, lá embaixo. Para de olhar, pô. Tá puxando o escuro. Maravilhado. Bota aí. Tá vendo? Opa, tá bom. Não acredito. Por que esse cara tá com taco de sinuca na mão? Não tenho nada, mano. Sou vaqueiro. Foi Ivanovski, 98. E esse taco de sinuca aqui? Taco de cimento? De sinuca. Manda baixar. Ah, esse taco de sinuca eu usava pras vacas, tá ligado? Pra tirar o leite na orelha. Bota a mão na cabeça e abre a perna aí. Fala o seguinte. Vocês dois, vem pra cá, por favor. Pode abaixar a mão, os dois. Vira pra mim. Então. Isso, pode ficar com a mão pra trás, por favor. Tu tem me revistado. Não, mão pra trás. Só a mão. Pode abaixar a mão e virar pra mim. Irmão, só a mão, pelo amor de Deus. Meu nome é Ato. Irmão, só a mão, pelo amor de Deus. Pode virar pra frente. Senhor aí, ó, de boné roxo, bota a mão na cabeça e abre as pernas, por favor. Obrigado. Senhor, com todo respeito. Vira pra frente e coloca só a mão pra trás, pelo amor de Deus. Você não tá falando comigo não, senhor. Calma aí, continua com as pernas. Oi? Ô, senhor, fiz nada, mano. Mão pra trás, eu só tô aqui mesmo, tá ligado? Não, tranquilo. Eu não tenho nada não, eu não sei, eu sei que você não tem nada, irmão. Só coloca a... Irmão, você cara, fica pra mão, frente. A mão fica pra trás. A porra do cara. Irmão, deixa eu te falar pela oitava vez. Não coloca essa mão na cabeça. Coloca ela pra trás da sua bunda. Isso. E você fica... Você na sua pistola, senhor? Não tem o que fazer, cara. Liberado. Pessoal, o pessoal do ônibus é só pra gente saber quem já foi revistado e quem não foi.
Tá, irmão, só que tá fora aí da decisão. Cidadão, faz um favor pra mim e pra todo o batalhão da Polícia Militar. Coloca sua mão pra... Isso, do jeito que você tá aí, você vai colocar a mão pra trás. Ah, pegar as minhas mãos e colocar atrás das ele minhas calças? Tá fazendo gracinha? Do... Não, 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 senhor, não, senhor. Ele tá achando que a vida é um morango, parceiro. Eu tenho THC, senhor, não consigo... Tá de sacanagem com a minha cara, parceiro. Bota a mão pra trás aí, filho. Meu parceiro, você não quer... Você vai colocar agora a mão na cabeça e abrir as pernas pra ele te revirar. Misericórdia. Tá amarrado, eu tô fora. Oh, desculpa, senhor. Se é... Essa situação, por a gente, por eles não entender, tipo, a gente tá fazendo. Rapaziada, vamos organizar isso aqui. É o seguinte, as pessoas já registraram todas as moças aqui? Só não comenta nada, mais uma vez. Todo mundo foi registrado. Todo mundo foi registrado? Todo mundo que tá na frente do ônibus foi registrado, tá? Tá. Então, todo mundo vai ser encaminhado, né? Já foi revistado, tava trocando uma ideia ali comigo. Sim, pra onde que eu vou, policial? No ônibus, tá bom. Cuidado aí que dá choque, viu? Não, precisa entrar. Pode ir também o seu. Na fila? Poxa, Bia, pode 24 minutos de multa. Ô, careca, calma aí, careca. Ah, é o EPVA, Bia, pode deixar que eu vou quitar. Você fez pro cara que o cara saiu fungando aí. Ele tá fungando desde... Eu tô chocada aqui. Só de olhar pra você já começou a fungar. Deve ter dado nossa multa nele já. Bobão. Todo mundo já foi revistado aqui? Positivo. Tudo bem aí, Vitor? Positivo. Ô, coronel, quem é que tem que ficar aqui a nota de emplacamento desses veículos aqui? Tenta achar um emplacamento de um veículo que esteja no nome de um tal de Henrique. É só taja. Isso que eu quero. Nossa, Henrique. Você vê disso rápido. Ô, Felício. Qual que é o nome dele? Henrique. Ai, bicho. Não tá certo isso aqui, irmão. Fala da foto, ele recebeu essa foto. Alguma coisa. Coronel. Essa foto que a gente recebeu, esse lugar aqui não é familiar? Alguma coisa. Aonde, Vitor? Você recebeu foto? Recebi. Então. Deixa eu tirar até uma foto aqui. Eu penso que eu conheço também o lugar, mas ela foi pros Estados Unidos em viagem, sabe? É que pra todo mundo, ninguém pega. Então pode ser que essa foto seja... Mas esse lugar, ele me é família. É uma cabana, eu conheço. Zeldo não é exatamente, coronel. Especialista nisso aí. É uma cabana que... Eu já fui lá com ela, inclusive. Mas parece muito, mas... Tá viajando pros Estados Unidos, eu não sei. Eu sou um bom farejador, hein, mano. Eu quero meu trabalho. Mandando no grupo da God. Eu sei que tem uma cabana no Monte Shield e no observatório. Por quê? Abre pro Águia. Oi, a gente já vai? Quem tem, coronel? Vem cá. Abre pro Águia. Victor. Oi. Sim, senhor. Engraçadão esse policial aí. É onde eu tô imaginando isso aí, né? Eu acho que é numa serra. Exato. Dá uma aberta aí. Pô, dá uma aberta aí só pra... Ô, coronel, com todo respeito, acho que sozinho não vale a pena a gente ir não, viu? Só dá uma passada. Agora está disponível? Tá. Controla a situação aqui e vai pro local que o Águia vai marcar pra vocês. Tá, positivo. Se tiver todo mundo suave, tá tranquilo. Tranquilo. Ô, coronel. Precisa dos ônibus então, não, né? Pode dar QTA. Dos ônibus. Não, os ônibus é QTA. Não vai ser preciso tirar eles da comunidade, não. Ô, coronel. Eu não preciso falar só com o Gic, hein, coronel? Lá na DP, o Tadeu, que é central, já tem ali. O seu chefe pegar os ônibus, pode dar QTA e levar os ônibus. E depois você sequestra, e quando eu tava vindo pra cá, tinha cerca de 10 a 15 veículos, era em extrema velocidade, pra ser dondezas lá do porto. Tá, lá perto da Munich, de verdade, Vark, isso eu tô pouco me ligando pra gente armada assim agora. Eu tenho duas VTRs na boca de uma comunidade e eu não tenho ninguém dos caras, entendeu? Eu não tenho ninguém dos caras, então tá errado isso aqui. A gente vai entrar, isso tá errado, cara. Quando todo mundo estiver liberado aí, libera a comunidade. Cadê o meu capitão? Comigo? Não, coronel. Eu tenho um segundo tenente. O Ita tá aí. Ita! É que minha rinite também tá atacando. Ita, você vai ser o... Baixa a cabeça.
Ethan, você vai ser o responsável aqui. É, após tudo, dispensa. Fala que eles têm minha palavra acerca das cestas básicas que nós vamos trazer, tá? E dispensa todo mundo, tá? É, pede pra alguém levar minha RAM pra base. Minto, pra base não. Pra um local que eu vou mandar de QTH no AG. Eu quero que todos vocês movam pra lá. Positivo. Tá bom? Pode ir sim. E movam atrás do Águia. Já fizeram a revista em todo mundo? Positivo, Coronel. Total. Bora, Vitor. Vamos mover atrás do Águia. Bora. Vamos pegar na rede. Vamos colocar todo mundo pra lá. Todo mundo VDR lá, mano. Pode mover daqui. Sobe aí no P2 e guia o piloto de copiloto aí. Oi, então avisa pra só que estão liberados aqui. Não é nada. Vamos falar com eles aqui agora. Nós temos um lugar que o Vitor vai mostrar pra você onde é. O Vitor vai mostrar, família, tá que vontade, beleza, hein? Libera o radar pra ele. Positivo. Droga na polícia. Nossa senhora, eu não tenho ideia, gente. Esses caras não estão devendo. Me sinto mal por fazer isso com essa rapaziada, cara, mas não tem como. Os dois carros estão na porta deles, essa comunidade aí, irmão, tem alguma coisa de errado nisso aí. Então, né, porque duas viaturas ali paradas e depois uma roda ali, não sei se é pra comemorar, pra xingar, falar mal, comemorar, sei lá. Então, onde você marcou aí? Isso, na verdade é na cabana da madeireira, pode seguir. Cabana da madeireira? Tá bom. Coronel, vai atualizando o local pra negócio de GTA NQT. Vamos mover o mais rápido possível aqui da comunidade também, não vai ficar ninguém pra trás. Ô Tim, já pode vir aqui pros trailers aqui do The Lost, aqui no Norte, que é sério. Que é sério. Uma viatura aqui, sem colete. Não é viatura não, cara. Ah, que susto. Nossa, meu também achei Deus que era. Era completo. Era um Osiris, cara. Susto, velho. Nossa, daí trollou isso aí. Essa pintura. Que preferida. Tá, Marte, já. Vamos pra lá. Nossa, minha viatura tá trancada, não é nada. Já vem movendo aqui, senhores. O QTH vai ser o último, vai ser atualizado na rede, a cabana da montanha. SL, coronel. Mano, roubaram tudo, família. Roubaram lojinha, ammunition. Vai pra frente, Abra. Não. Se tiver todo mundo aí, deixa o local cercado primeiro pra gente ter vantagem. É da Lara que a gente tá falando, cara. É tudo que eu tenho. Mano, se pá que eu marquei certinho, tá, família? Vai respeitando a lenda. Vai respeitando a lenda. Sentimento sem veículo. Caraca! A lenda tá marcando direitinho. E vamos ver a movimentação aqui dos policiais. Cada um vindo para uma área. Tem um aqui vindo mais cedo. Aparentemente esse aqui vai chegar antes de todo mundo. Só tem a gente aqui perto. E os outros policiais, vou te falar que tá 58 policiais. Cada um se movendo da forma que pode. Inclusive, temos aqui dois diretores indo pra cá. DP com policial pra caceta. Vou abrir a super câmera. Tá
Tá, eu tô cuidando qualquer aqui só da... Qualquer tripulante, se quiser utilizar a super câmera, é botão E aí. Não é nada que tem isso. Agora passa aí, botão E de novo. Tô fazendo um voo de reconhecimento pra ver se eu consigo identificar algum veículo escondido ou alto, no alto da montanha. Sem veículo? Não, sem veículos. Não tinha uma cabana ali? Ué? Mano, pera aí, se a gente tá aqui, ou não respawnou a cabana pra mim, ali é um monte de chile, ali é um monte de chile. Então se eu desço aqui, isso aqui, a cabana aqui, rapá. Isso aqui é a cabana? É a cabana, aquela aqui, ó. E o zoom vai mais, tá? Sem movimentação, aparentemente. Corta pra mim, comandante Hamilton. Olha lá, meu. Olha lá onde que ele tá. Esse cara é louco. Mano, tô na broca. Não vou mentir, tô com fome. Tô na broca. Tô com fome demais. Olha lá esse chat rachando os bicos à toa. iFood. Mano, vocês estão marqueteiro, hein? Vocês estão marqueteiro, hein? Vocês estão marqueteiro, hein? O que que eu tô esperando? Sobe. O que tem? É troll. Vai que esse H que o Bruno não informou na lista, tá? Verdade. Todas as diretoras vão vir pra lá. Positivo, se vocês subirem pelo túnel, sobe, as primeiras viaturas pegam a direita antes do túnel e as outras passam por dentro. E logo que vocês saírem do outro lado, vocês pegam e sobem à esquerda, que vocês vão cercar eles. Só tem duas saídas, tá? Ué, mas não tem ninguém aqui, velho. É PCJ, atualiza a situação da cabana. De cima. Poxa, por enquanto tá nenhum. A gente não tem nenhum visual de ninguém. A gente só tá esperando vocês chegarem pra fazer o cerco pra gente poder tentar ver se tem alguém, tá? A gente só tá esperando vocês fazerem o cerco. É sério, agora gosta. Só não avança muito perto da cabana, tá? Mantém aí, quem for chegando. Família, quem precisar ir dormir, eu recomendo a vocês que durmam e amanhã assistam o VOD, fechou? Conor morreu? Nunca, irmão. Incursiona todo mundo. Opa, viatura ali, já vi? Mano, não se expandar de helicóptero, eu fico frio da barriga e tô tendo tontura. Não, é acabando aqui. Acabando. Meu Deus, o que, que é aquele bração ali, velho? Uma viatura pode ser já desembarcada aqui na guarda. É viatura avançando, é pra guardar. É nada. Vai fazer incursão a pé, tá? Esse nunca eu já ouvi. Longe e a gente vai incursionar tudo a pé. It's been a long way without you, my friend. Desembarque e comecem a fazer um círculo ao redor da casa. And it's everyone about it. Agachado. When I see you again. Organizem, façam um círculo ao redor da casa e vão começando a incursionar. Baixou muito, Ávila. Procura pegar a parte menos linda da montanha pra não rolar a montanha abaixo, viu? Cuidado.
Irmão. Tem como se parar de rodar? Que eu vou descer. Glória. Aonde, mais ou menos? Tá posicionada já, coronel. Pode descer aqui. Aqui nessa estrada. Rápido, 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 rápido. Faz embarcar. Fui. Bora. Olha o local que o animal vem desembarcar, gente. É um animal. Aí não tá meio cansado. Aí não tá meio cansado, não, menino. A cabana tá cercada. Progride. Positivo, senhor. Progride. Sem correr, devagar, operacional. Progride. Visual de alguém dentro. Enfirmo. Vazia, cabana. Vazia, senhor. Puxa. Tem coisa interessante aqui dentro, viu, coronel? Acho que o senhor vai querer ver. Tem computador, estabelece um perímetro aí. Não entra todo mundo, não. Não entra todo mundo assim, não. Desordenadamente. Vou ter alguma coisa aí, alguma prova, um pedaço de fio de cabelo, de tecido, qualquer coisa. Quem é perito, foca lá na casa, lá o resto é perímetro. Quem é perito, vem pra casa. Imersão. Por que gosta de entrar na casa? Não tem por que a RPM entrar em peso na casa também. Jique perito, entra na casa. É, curioso. A casa tá rodeada de explosivos, cuidado. Já estamos aqui dentro, coronel. A casa tá rodeada de quê? Explosivos, coronel. Não é explosivos, não. É produtos infláveis, é inflamável. Infláveis? Quer um néctar aí, meu irmão? É gás carbônico, acho. Botijão de gás aí, que fala. Cara, eu vi aqui. Que AP, Vitor. Positivo. Entra a porta aqui. Entra aí. Não. Calma. Eu vou ter que entrar. Vitor, entra. Entrando. Sei lá, Vitor. Não, cara. É esse lugar aqui? Deixa eu ver a foto. Não sei, esse piso... Tenta não tocar em nada. Coronel, consegue me encaminhar essa foto? Esse piso não tá aparecendo. Ô Victor, você tem a foto? Tem sim. Consegue caminhar pro 999-999, por gentileza? Qual é o meu número? 999-999. E aí, dá pra entrar já ou tá vazio? Por quem? Não, não é pra entrar. Tira não, foto não. Aquele sapato ali, ó, no pé da porta. Uhum. Acho que não é esse lugar, não. Ô, Will, fotografa a área externa, por gentileza. Posso estar muito errado, mas esse lugar sim, viu, coronel? A foto foi tirada daqui, ó. Daqui pra aí. O ventilador tá aqui. A televisão na mesma posição. E a geladeira da foto? Positivo, não é possível pro que ela esteja no Brasil, cara. Eles pegaram ela, então ela não deixou nem ela viajar. Positivo, coronel. A foto é aqui mesmo. O local é esse. Até mesmo os dois galões que tá atrás do senhor aí tá na mesma posição. Tanto o galão quanto o extintor. O equipamento de frequência de ondas aqui no computador também. Tem algumas coisas aqui na... Eu presumo então que ela tá no Brasil, cara. Positivo, coronel. Faça um trabalho de vocês. Opa, coronel. Anteriormente, a gente fez denúncia de uns rapazes armados. Aparentemente, possível sequestro aqui no Galinheiro. É muito próximo daqui. Uhum. A gente dá uma olhada lá, a gente já dá um pulo lá e já dá uma olhada lá. Galinheiro? Exatamente, Galinheiro. Exato. Se você tiver de armados lá, um possível sequestro. Trocação de tiro. Tava sacaneando. Victor, Jique não! Jique não! Inteira lá, vai.
Não! Organiza isso. Eu tenho minha RAM. Eu não tinha visto. Não quero ver ninguém entrando precocemente. Todo mundo. Deixa eu pegar outro. Tem vaga aqui, tem vaga aqui nessa. Pode subir, pode subir. Nossa senhora! Oh, chama, Vitor Noia! É, como que você fala que você entende do negócio e fala que ele é negócio inflável, velho? Inflável, mano. Não. Muito burro, velho. Inflável? Eu soltou que ele é gás inflável, mano. Não, eu falei gás carbônico. É diferente, hein? Tô em frente à cabana. Não, o que que tá com o gás inflável ali, velho? Ó, eu farejei esse local de muito tempo atrás, entendeu? Eu senti o cheiro de gás. Vem, Feliz. Tô fazendo foto pra gente aqui. Vocês conseguem tirar a Ranger daí, rapidinho? Opa, vamos tirar. Ah, acho. Nó que dor na coluna, deve ser o peso de carregar o mundo nas costas. Mais um caso na conta do Victor do Odessa e quebra. Analisei a foto, analisei o ambiente, analisei a foto e decidi. Tá tudo certo. Malone, você é o próximo, nada escapará. Sabe como que eu descobri que o Malone é miliciano? Eu fiz react e peguei no pulo. Quer um meta melhor que esse? Você vai ser exonerado. Eu tô caindo no burro, acho que eu vou, hein? Como ser promovido em 5 minutos? Coronel! Ai, outro, alguns oficiais aí estão passando pano e outros estão fazendo milícia dentro do seu departamento. Vitor, como você sabe disso? Eu reagi à live dele. Tem ninguém na peão lá. Quem tá no peão? Só pra gente saber aqui. A gente pediu pra ninguém entrar, velho.